Bom dia, criança! Bom dia, família! Tudo bem com vocês? Sou a professora Edja, do Instituto Anjo Solidário do Seis, Cirana Cirandinha. Vamos cantar? Vamos dançar com muita música que eu trouxe pra vocês? Chama todo mundo aí de casa pra dançar e cantar com a gente! Vamos lá! Vai começar! Danifios pequeninos. Legal essa, né? Tem mais. Danifios pequeninos. Quando eu vou dormir, bem antes de deitar, eu quero uma historinha pra sonhar. Vamos brincar de faz de conta, pilotar esse avião que viaja o mundo da imaginação. Na minha história de quadrinho, quero sempre ser mocinho, sou super-herói. Se tem tristeza, eu viro rei, mas se a terra não tem lei, eu posso ser cowboy. Conta, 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 faz de conta. Sou o capitão felicidade que garante a liberdade.
se tem princesa, eu viro rei. Mas se a terra não tem lei, eu posso ser cowboy. Conta, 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 faz de conta. Legal, né? Gostaram dessa? Não acabou, não. Tem mais uma pra acabar. Vamos lá! Gostaram? Espero que tenham gostado. Um beijo pra vocês. Tchau, até mais!